Agora é o seguinte, a gente vai trazer aqui no Balanço Geral mais um episódio da nossa série especial também, que a gente está aqui juntos, né, conhecendo o quê? Rio do Sul, a capital do Alto Vale. Hoje a nossa equipe vai te levar para conhecer um projeto que é uma espécie de creche para idosos, o que torna Rio do Sul uma das melhores cidades aí para se viver quando a gente chega na terceira e melhor idade. Acompanhe. Rio do Sul é considerado uma das melhores cidades para idosos viverem. Um dos exemplos que coloca a capital do Alto Vale no topo desse ranking é o programa Centro Dia, uma parceria que existe desde 2019 entre a Prefeitura Municipal e o Asilo da Cidade e que busca oferecer uma espécie de creche para a terceira idade, dando o respaldo necessário para os idosos com atividades, alimentação e acolhimento. O idoso que muitas vezes está em casa, isolado, né? E ele vem com esse intuito mesmo de evitar o isolamento social, o abandono e até a necessidade de um acolhimento. O seu José, aos 77 anos de idade, está aqui no asilo há 2 meses. Hoje a família toda mora longe, em São Paulo, e recentemente ele estava morando nas ruas, até que foi recolhido pelos órgãos responsáveis e encaminhado ao asilo. Aqui ele recebe todo o suporte que precisa. Então me acolheram e me trouxeram para cá. E aqui eu estou feliz. Aqui não é um asilo, não é asilo e nem um internato de idoso. Aqui é um hotel de luxo. Aqui eu como, eu bebo, tá? Me divirto. Aqui tem joguinho de baralho, jogo de dominó. Nós temos uma lareira para se aquecer no inverno. Nós temos um pátio enorme para a gente fazer as caminhadas. Temos isso aqui que vocês estão vendo, aqui é uma educação física, né? O fisioterapeuta, a gente faz a fisioterapia aqui, tá? Tem a nossa área ali atrás também, que você pode estar lá vendo, que é uma área de fazer academia, né? E com banco, sofás para a gente sentar, assistir a sala de TV. A dona Luzia tem 65 anos e também está aqui no asilo há 2 meses. Aqui ela está em casa. E quando não vem, sente falta da rotina que a equipe do Centro Dia proporciona. Sinto muito bem aqui, tem comida boa, 4 refeições por dia que nós ganhamos aqui, tem terapia, tudo, né? Mas estou muito contente, que para ficar sozinha dentro de casa não dá. Então a gente vem para cá durante o dia e de noite está em casa, que os filhos trabalham, né? Não pode ficar com a gente também. Então é isso aí, é muito bom aqui. Quando chega sábado já não gosto, porque aí não vem para cá sábado e domingo. Ao todo, são 64 idosos aqui no Asilo São Vicente de Paulo. Desses, 15 participam do Centro Dia, onde eles são trazidos às 7h30 da manhã e voltam para suas casas às 4h30 da tarde. A gente vê a necessidade hoje, né, da família ter que estar trabalhando e o idoso muitas vezes fica em casa, sozinho, sem ter com quem conversar, né? E aqui ele passa o dia inteiro. Cada dia nós temos uma rotina diferente. Ah, nós temos desde fisioterapia, alimentação todos os dias, café da manhã, almoço, café da tarde. A gente faz todo esse suporte, desde atividades físicas, fisioterapia, jogos de memória, jogos lúdicos, para manter o idoso ativo, né? Não tem que reclamar. Aí eu me senti feliz por estar acolhido num lugar desse aqui, que eu nunca vi. Aqui para mim é inédito. Então eu estou muito contente de estar por aqui. Né, sempre brincando e rindo com a gente também. Então isso aí é uma alegria que a gente tem, né, no coração da gente. Música.